Seja bem-vindo ao nosso Instituto Sul-Americano de Ensino à Distância, o ISAED. É uma satisfação enorme poder estar aqui com você, você que vem buscando mais informações e conhecimentos acerca de uma igreja em célula, com célula e de célula. E nós temos a satisfação, a imensa alegria de poder também dar essa contribuição a você que vem mergulhando. Em busca de informações e de como projetar esse ministério no seu ministério e na sua igreja. Pois você realmente está no lugar certo. Eu quero, antes de tecer os meus, os meus comentários iniciais, quero me apresentar a você. Eu sou o pastor Roberto Silva. Eu sou professor, além desse módulo Uma Igreja em Célula, eu também leciono na área de Teologia Sistemática, na área de homilética. Introdução bíblica e, em especial, no módulo de liderança de gestão de pessoas, onde nós temos também ali a satisfação de poder transmitir, deliberar um pouco da nossa informação, do nosso conhecimento acerca desse, desse módulo que é de suma importância para a vida de um líder, assim como para a vida também de um pastor. Então, trabalhar com a visão eclesiástica dentro de um olhar é, não só é, se tratando não só apenas da vida ministerial, mas também da vida empresarial, da vida corporativa. Então, este módulo também de liderança é um módulo que vai lhe ajudar muito a compreender o perfil de uma liderança e uma liderança eficaz. Voltando ao aspecto daquilo que nós estávamos abordando inicialmente, acerca de uma igreja em célula, o bem da verdade é que eu tenho me deparado com muitos colegas de ministérios, e entre eles aqueles que já têm uma certa informação e formação também do conteúdo desse ministério tão relevante que é uma igreja em célula. Mas o fato é que muitas vezes essas informações que são absorvidas através de um livro, através de um congresso, de um curso, ou até mesmo pela visitação de uma igreja que já trabalha com esse ministério de, de células, o bem da verdade é que muitas vezes se absorvem muitas informações, mas muitos não sabem como organizá-las para que possa constituir e, ao mesmo tempo, viabilizar esse ministério na sua igreja. Pois bem, ao estarmos aqui tanto você que já tem uma boa informação, um bom conhecimento, mas quer organizá-los, assim como nós que estamos aqui disponibilizando também conhecimentos, informações para você ou para vocês, eu não poderia deixar de registrar em primeiro lugar a minha alegria de dizer a você, líder, pastor, pastora, missionário, missionária, você que é diácono, diaconisa ou até mesmo você que não ainda não exerce Nenhum tipo de liderança no meio eclesiástico, mas quer entender, aprender a importância que tem esse ministério e a sua relevância na vida da igreja. Eu não poderia deixar de dizer a você que, em primeiro lugar, o que você precisa ter como instrumento para o desenvolvimento do seu ministério é exatamente as Escrituras Sagradas. Pois é dela que nós vamos partir. Para trabalharmos todo o conceito, desde o momento histórico, como também a partir do olhar bíblico, toda a sua construção até os nossos dias. Então, a Bíblia vai ser a sua ferramenta para que você possa realmente desenvolver o seu ministério com eficácia, em especial o ministério de uma igreja em células, ou com células, ou de células. Nós vamos explicar melhor a diferença. De uma igreja em célula com uma igreja com célula. E a preposição, ela muda todo o sentido de formatação, de filosofia de ministério, a partir de tão somente essa, essa preposição em ou com. Mas não se preocupe que logo mais nós vamos falar mais um pouco acerca de tudo isso aí. Eu queria também te apresentar um livro, que inclusive este daqui. Crescimento Explosivo da Igreja em Célula, que é de Joel Cosmic. Esse livro foi, na verdade, presenteado pelo meu amigo é, e pastor Paulo Mazoni, lá da Igreja Batista Central de Belo Horizonte. Esse livro é de suma importância que você tenha, porque ele vai falar acerca dos fundamentos da Igreja em Célula, vai trabalhar o seu aspecto histórico, assim como trazendo. Até os nossos dias, em especial, a igreja de Ponyangchú, quando implantou a visão celular, como também as igrejas da Colômbia, assim como no Brasil, como nós temos hoje como referência, a igreja Batista Central de Belo Horizonte, a igreja é, Videira, do pastor Aloísio, lá em Goiânia, do pastor Roberto Lai, lá é, em Curitiba, onde tem um ministério relevante acerca também do Igreja em Célula, onde ele realiza muitos congressos, em especial lá em Águas de Lindóia, onde eu tive a oportunidade de estar com ele e com toda a sua equipe. E foi um momento assim oportuno para a gente trocar ideias, informações e absorver mais conhecimentos. Então você também pode é, absorver informações, conhecimentos da igreja do pastor Abel, no, em Fortaleza Ceará onde ele também trabalha não só o aspecto de uma igreja em célula mas dá um olhar né através de um viés mais aprofundado na questão do discipulado. Então esse livro nos ajuda muito a gente compreender todo esse processo de crescimento das igrejas em células no mundo como em especial também no Brasil e os ministérios mais relevantes que existem hoje, nós podemos extrair deles informações e de conhecimentos então eu te apresento esse livro porque é de suma importância que você é, possa tê-lo na sua biblioteca como fonte de pesquisas para futuras palestras que porventura você possa vir a dar há outro livro também fantástico de David Arley esse livro tem como título Transformando membros em líderes. Muitas vezes nós não sabemos como iniciar um processo para inculcar na mente, no coração, na alma dos nossos membros, para que eles sejam futuros líderes. E às vezes a gente trabalha de uma forma que não, cons não conseguimos muitas vezes alcançá-los. Em face disso, este livro vai trazer. Muitos ensinamentos, técnicas, informações para como lidar com os nossos membros em nossas igrejas e assim transformá-los em líderes. Então, esse livro é de suma importância também que você possa tê-lo. Outro livro que eu gosto muito é Multiplicando a Liderança. Uma vez que você o formou, o seu membro como líder, agora você precisa também lançar sob o olhar dele, sob o coração dele, a importância dele ser um multiplicador. E um multiplicador a partir dele mesmo, como líder. Então, esse livro vai te ajudar muito, que é de Joel Cosmic, que é multiplicando a liderança. Porque todo esse processo que nós estamos falando aqui vai redundar num acolhimento lá no futuro, quando você implantar a visão celular na sua igreja, uma coisa que você vai precisar constantemente são exatamente de líderes. E como colher, como inserir, como formar, como implantar esta visão de liderança no coração de nossos membros? É a partir de todo esse processo de formação que iniciamos aqui. E em face disso, esses livros nos ajudam muito, porque eles trazem informações de outras igrejas de igrejas que tentaram de uma forma não, não, não deu certo e aí partiram para um viés diferenciado na maneira de tratamento, na maneira de acompanhamento, na maneira de supervisão, até fazer com que muitos pudessem se transformar em líderes. E outro livro também que esse já é é de Rick Warren, já é um pouco mais, eu diria assim, mais antigo, porque tem aí mais ou menos uns quatro anos que ele foi lançado, Liderança com Propósito. E esse livro vai também nos ajudar muito a trabalhar o conceito da liderança, porque no ministério, como eu já lhes disse, o ministério em célula é um ministério que requer muito a cada dia a formação de líderes. Pois bem, tecendo meus comentários iniciais, este módulo se propõe a deliberar para você na área do aluno todo o material que nós vamos trabalhar aqui e entre eles não só os esboços dos slides mas materiais para que você possa ter o seu início de ministério e de projeto bem sucedido aonde nós vamos lhe ensinar e eu vou disponibilizar uma síntese de um projeto como você iniciar esse projeto para que futuramente você possa apresentar a sua igreja, desde ele com sua introdução, desenvolvimento e conclusão. Além do mais, também vou deixar na área de membros todos os acontecimentos acerca é, de, de, de treinamentos, de congressos, que falem acerca de, de igreja em células, eu vou também deixar na área do aluno. E também eu quero dizer para vocês que todas as lições, que nós estudamos, que nós desenvolvemos, eu vou disponibilizar também para que vocês possam já ter um início quando iniciar o seu projeto e seu ministério em célula na sua igreja, você possa já ter todo esse material em mãos. E eu não poderia também deixar de dizer a você que todas as apostilas de treinamentos nós vamos deliberar também para você. O que é uma igreja em célula? Liderança eficaz, evangelismo, evangelismo, é, consolidação, que nós vamos trabalhar com a questão dos propósitos dos membros e dos líderes dentro do viés e da visão de uma igreja em célula. Enfim, são muitos materiais que nós vamos disponibilizá-los para todos vocês aí na área do aluno. Agora, nessa formação inicial acerca de uma, de uma igreja em célula, eu queria aqui lhes apresentar a Igreja Batista Central de Belo Horizonte, que é uma igreja que trabalha 100% em célula. E essa preposição, preste bem atenção você. E foque exatamente nessa preposição em, porque essa preposição faz toda a diferença na vida daqueles líderes que querem implantar essa visão celular na sua igreja. Porque uma vez que eu colocar aí. Uma igreja com células, isso já muda todo o conceito ministerial e de desenvolvimento exatamente numa igreja. Sabe por quê? Porque ainda há muitas igrejas que, dentro daquele processo tradicional, trabalham com ministérios, por exemplo, é, ministérios de, de missões, ministério. É, de evangelismo, missões, ministério, por exemplo, é, do diaconato, ministério de ação social, ministério de escola bíblica, enfim, são muitos ministérios. E há outras igrejas que trabalham, por exemplo, com departamentos: departamento de missões, departamento de senhora, departamento de, de jovens, departamento de EBD escola bíblica dominical. E quando nós inserimos essa visão celular na nossa igreja, não é que nós vamos eliminar todos esses ministérios, pelo contrário, nós vamos fortalecê-los, porque eles são de suma importância para nossas nossas igrejas e assim para a vida, é, eu diria assim, orgânica da nossa igreja. Mas a visão em passa a ter uma filosofia diferenciada que fará com que, mais na frente eu vou mostrar para vocês quando nós formarmos as redes de células em que as células elas passam agora a absorverem responsabilidades que ora ficava especificamente para um departamento ou para um ministério. E que agora a rede de célula, não se preocupe, essa terminologia que eu estou usando agora, porque mais na frente você vai entender melhor, quando nós formamos as redes de células, por exemplo, rede de casais, Rede de jovens, rede de adolescentes, rede de crianças, rede de homens, de mulheres. Enfim, quando nós vamos formando as redes, nós vamos ensinando essas redes que todas elas têm algo em comum, que é a responsabilidade do todo. De não deixar mais, por exemplo, para o departamento de missões que só eles executem esta tarefa, mas que todos nós. E fazemos parte de uma igreja de célula nós absorvemos a visão como também o desafio de fazer com que missões sejam não só de fato a pregoada mas que na prática podemos exercê-la ou exercê-los todos os ministérios da igreja então quando nós temos um trabalho missionário não é só o departamento de missões mas todas as redes se envolvem em conjuntamente com aquele departamento, se porventura possa existir emissões, ou aquele ministério de emissões que possa existir numa igreja, mas agora o todo, e não fica só especificamente para aquele ministério, assim como o ministério social. Não é só apenas a responsabilidade daquele ministério social, mas todas as redes de células, ou em células, ou com células, passam agora a adotarem a responsabilidade também do todo. Então, esse, essa preposição em, com a preposição com, nós vamos estudar um pouco mais na frente, tem tudo e muito mais a nos dizer acerca da funcionalidade e de que tipo de igreja você realmente vai, quer, vai querer ter no seu ministério. Então, essa igreja é uma igreja que eu tive a honra e a oportunidade de ir já várias vezes, e essa igreja ela começou com 89 membros. E numa visão que Deus concedeu ao pastor Paulo Mazone, ele inseriu esta visão de forma conjunta com seus pastores e líderes em todo o seio da igreja. E a partir dessa visão celular que ele assim inseriu como uma fonte inspiradora que Deus havia colocado no seu coração, ele fez a sua igreja ver Acompanhar todo o processo de formação e crescimento, aonde eles saíram de um número de 89 membros, para hoje ter aproximadamente aí entre 8 a 10 mil membros, no espaço curto de aproximadamente aí 10 anos. Então vejam a relevância que tem esse ministério em célula. E vocês vão ver a eficácia desse ministério quando eu sair do aspecto teórico e passar a entrar no aspecto prático quando nós formos ver a funcionalidade desse ministério na prática. E eu sempre digo que a igreja em célula, ou a igreja com célula, é uma igreja de duas asas. A asa maior, que é a celebração, onde nós estamos vendo aqui, e é importante que todo o líder, todo o pastor que absorva esse ministério, que não abra mão em hipótese alguma das celebrações da igreja porque aqui é a celebração do corpo, que nós chamamos da igreja da asa maior. Mas existe a igreja, pelo outro lado, da asa menor, que são exatamente os pequenos grupos que se reúnem nos lares para promoverem comunhão, aproximação, onde lá eles vão ter a oportunidade de estar orando, meditando, é, se consagrando, se desafiando nos processos e nos. E nos ministérios que nossas igrejas eh, eh, elas têm nesse processo da des do desenvolvimento eh, daquilo que precisa ser feito. Então, lá é mais fácil a gente eh, organizar, acompanhar, arquitetar, de desenhar e desenvolver os ministérios também de nossas igrejas. Assim como a proximidade que nós temos com as pessoas, no acompanho do dia a dia, na visitação, na comunhão. E também no Partido Pão, né, onde nós temos numa célula seis momentos que eu vou falar um pouco mais na frente, que todas as nossas células, ela tem seis momentos. E quais são esses seis momentos? O quebra-gelo, eu vou falar da importância dele. Nós temos também a oração, a palavra, que é a meditação. Nós temos também os avisos. Nós temos a oração e o nosso lanchinho. Então, uma igreja que tem essas duas asas é uma igreja que entende a importância das celebrações, mas ao mesmo tempo percebe que no momento que ela vai crescendo, ela vai também adentrando em situações em que ela mesma não consegue mais acompanhar, nem cuidar, nem visitar, nem regimentar, nem abraçar, que são as pessoas que estão sendo inseridas ali. Porque uma coisa é você trabalhar com uma igreja que tem 10 membros, 20, 50, 100, 200. Mas quando você passa exatamente desse número, a dificuldade é enorme para que o pastor possa acompanhar, visitar, conhecer quem é quem na sua igreja, no seu ministério. E quando essa igreja passa dos 200, vai para 500 membros, chega a mil membros, aí se torna uma situação difícil. Porque muitas vezes as pessoas entram. E sai sem nenhum tipo de relacionamento, sem nenhum tipo de acompanhamento, sem nenhum tipo de visitação. As pessoas não sabem quem é quem. E aí, muitas vezes, você que está me ouvindo sabe muito bem o que eu estou lhe dizendo. Porque muitas vezes eu também me senti assim em igrejas grandes. É quando você entra, não consegue se relacionar, não consegue realmente criar um viés de comunhão, porque as pessoas não lhe conhecem. E aí o que acontece? A gente chega muitas vezes coração magoado, ferido, arrebentado e pelo um aspecto social que muitas vezes é imposto sobre nós, uma condição de demonstrarmos que estamos bem, aonde muitas vezes nós não estamos. Nós não estamos. Às vezes chegamos quebrados, arrebentados na igreja e por, por ela ser muito grande só Deus é quem sabe o preço que nós pagamos para dar um sorriso. Quando as pessoas nos perguntam: Como é que você vai? Vou bem, estou ótimo. E, na verdade, às vezes nós não estamos. E aí o que acontece? A gente entra, assiste o um momento de adoração, de culto, nós louvamos e engrandecemos ao Senhor, ouvimos muitas vezes a palavra, mas o que nós gostaríamos naquele exato momento ali talvez não fosse nem simplesmente estar ali para adorar. A Deus ouviu uma boa música, mas que alguém pudesse nos socorrer naquele exato momento. No um momento de dor, de dificuldade, de lágrimas, de perdas. Muitas vezes nós chegamos na igreja assim, esperando que alguém nos aborde e nos mostre uma solução para aquela dor que nós estamos passando. E aí sabe o que acontece quando as igrejas são muito grandes, que não têm ministérios, que dê acompanhamento essas pessoas, elas entram e saem do mesmo jeito. Então, na visão celular, nós entendemos a importância do crescimento da igreja, mas que esse crescimento passa a ter também uma ferramenta fundamental que é o ministério de células, que na medida que as pessoas vão chegando à nossa igreja, que elas vão se convertendo, nós a encaminhamos. Não agora para departamentos. Mas para as nossas células, depende da respectividade daqueles que estão ali sendo inseridos na nossa igreja. Se for um adolescente, para o ministério da rede de saúde de adolescentes. Lá nós temos um pastor, lá nós temos um coordenador, lá nós temos um supervisor, lá nós temos um líder, um líder em treinamento que vai cuidar daquele adolescente ao qual nós estamos encaminhando. Então veja a importância e a eficácia. De uma igreja que trabalha com ministério em células. Porque nós passamos agora a entender que nesse ministério em célula, nós temos agora como dar acompanhamento a essas pessoas que chegam, às vezes, sofrendo, que chegam angustiadas, em busca de socorro, de consolo, de uma mão amiga. Nós podemos agora estender aquilo que muitas vezes nós não conseguimos fazer quando estamos nas grandes celebrações. Mas agora nós podemos encaminhar essas pessoas para que, através de um líder que vai recepcioná-la, ela possa ser cuidada, visitada, amada, tratada. Em razão disso, é que nós vemos a importância de uma igreja em célula. E que isso é apenas um, eu diria assim, um preâmbulo de tudo que nós vamos ver ainda passo a passo, para que você possa ver a importância que tem esse ministério. Esse ministério que faz parte da minha vida. E quando eu falo, eu falo com alegria, com um sentimento de prazer na alma, pela eficácia do que é ver pessoas que chegam em nossas células, muitas vezes arrebentadas, quebradas, assim, pisadas, maltratadas, pessoas sofridas e lá no nosso grupo, além de ministrarmos a palavra, além de termos a oportunidade de orar, de louvar ao Senhor, de ter o nosso momento de comunhão, mas acima de tudo, o nosso olhar perceptivo, apreciativo e ajudador àqueles que estão chegando ali em busca de ajudas. Então, eu quero aqui deixar registrado a minha gratidão também a essa igreja. Essa igreja muito me ensinou e tem me ensinado. Desde o seu DNA, que eu lhes convido. A você um dia fazer uma visita à Igreja Batista Central de Belo Horizonte, na pessoa do pastor Paulo Bazone, pastor presidente, aonde lá eles têm um treinamento chamado DNA, aonde é um processo que ele vai lhes ensinar, é um sábado, o dia todo, aonde você vai ter a oportunidade de conhecer todo o processo de uma igreja em célula, a partir de um olhar mundial, de um olhar. Eu diria assim, mais presencial no que diz respeito à sua igreja local, toda a sua fase de desenvolvimento, o seu projeto quando ele lançou e hoje o que ele pode ser como fator de bênção para aqueles que estão receptivos a entenderem, absorverem e implantarem esta visão celular. Ele vai disponibilizar todo o material, assim como disponibilizou para mim. Me fez crescer, me fez amar esse ministério, me fez ver a sua relevância, a sua eficácia então essa igreja eu recomendo que um dia você possa realmente conhecê-la porque vai ser de grande valia para o seu ministério e para o seu crescimento mas partindo a partir desse olhar presencial do que é essa igreja local e o que ela tem sido na minha vida e também creio que vai ser na sua ou já é daqueles que conhecem é que muitas vezes as pessoas me perguntam, Pastor Roberto, há algum princípio bíblico para que possamos partir e trazer de forma, eu diria assim, bíblica, algo que pudéssemos construir essa visão celular que não seja meramente a partir de um viés humano ou de um movimento humano? E eu digo sim, nós temos esta visão celular a partir das escrituras sagradas. E deixa eu dizer uma coisa aqui para vocês, porque muita coisa nós vamos ver, muito nesse, nesse projeto, desse módulo que é uma igreja em célula. Porque quando nós olhamos para Jesus, lá no Evangelho de Mateus, capítulo 28, 18 a 20, uma coisa que me chama muita atenção, é quando Jesus diz assim, aproximando-se de Jesus, é, Falou-lhe dizendo: Toda autoridade foi me dada no céu e na terra. Portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Uma coisa que me chama a atenção é que nessa ordenança do Senhor Jesus, quando ele diz assim: de fazer discípulos, me fez lembrar de um livro de João Stott, quando ele escreveu um livro com o seguinte título: O discípulo radical. E João Stott, naquela ocasião, vai fazer uma abordagem da diferença de ser cristão e de ser discípulo. Essa nomenclatura que foi utilizada na história como cristão e, ao mesmo tempo, como discípulo. E qual a diferença que há entre os dois? E que importância há nessa discussão para compreendermos também o que é uma igreja em célula. Mas eu vou concluir na próxima aula. Fica aí comigo, não saia aí do seu lugar, porque eu vou continuar aqui com você para lhes mostrar a importância desse texto dentro da visão celular. Que Deus te abençoe e até a próxima aula.